Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Vídeo rápido aqui, galera. Tô aqui com o motor GM aqui. Pessoal, carro estourando no escape, fraco ou fazendo barulho aí no cabeçote. Aqui, se você for reparar, ó, esses balancinhos estão tudo gasto. Esse aqui, ó. Isso por causa de quê, pessoal? Falta de lubrificação, ó. Então, como gastou, não dá abertura aqui, ideal aqui para as válvulas. O carro começa a estourar, começa a ficar fraco por causa da compressão. Isso aqui, pessoal, ó, é o comando. Olha para vocês verem como que tá o comando aqui, ó. Ele vinha o material até nessa ponta e olha como que tá gasto, ó. Aqui, esse aqui já arredondou, já chegou a ficar redondo. De tanto que ele gastou aqui, ó. Olha como que ele tá, ó. Pode reparar esse aqui ainda tá bom. E olha esse daqui, ó. Já gastou tudo. Então ele não dá abertura suficiente para a válvula e o carro fica fraco. Começa a dar barulho aí no cabeçote. Isso aqui, pessoal, é por falta de lubrificação. Às vezes a sua bomba tá ficando fraca, mas ela não acende ali a luz do painel, a luz de óleo no painel. Mas mesmo assim ela não tá jogando o óleo suficiente aqui o comando de válvula. Você pode perceber isso aí, o seu carro ficando fraco, dando esses estouros, e depois que ele esquenta, que ele chega na temperatura ideal aí, que ele arma a ventoinha, você tá um tempo andando, ele aumenta mais o barulho aqui no cabeçote aqui, porque o material dilata, então ele vai bater mais aqui ferro com ferro. Beleza, pessoal? Fica essa dica aí. Se você tá passando por isso, talvez você já tocou vela, cabo de vela, fez limpeza de bico, o carro continua fraco, não desenvolve e tá fazendo esse barulho aí. Beleza, pessoal? Esse carro aqui, ele até assim, fácil de você tá olhando isso sem você tá levando na oficina, assim, para quem tem um pouco a mais de conhecimento. É só tá tirando a primeira parte ali da parte do cabeçote, que você já vai ter acesso aí o comando aqui. Beleza, pessoal? Gostou do vídeo aí? Dê o like, se inscreva no canal que não for inscrito e tamo junto.